Sicherheitsalarme kostet Flügel. Ich wiederhole. Sicherheitsalarme kostet Flügel. Ei! Tire os civis daqui. Eu quero um perímetro em torno do prédio e aeronaves no ar. Por favor, me diz que trouxe um traje. Claro que sim. Um lindo Tom Ford, três peças, dois botões, sou um não combatente em atividade. Me sigam. Estamos em posição. Pelo menos ter me reconhecido.